Vamos aqui criar uma personagem tipo bonita. Os ratinhos são uma praga muito difícil de compreender. É assim, quando estiveres cá fora, a gente quando tiver dia tens que fugir de sol e tudo. Eu sei, dá uns grandes flashes. Como é que eu vejo as horas? São 7 da manhã, não é? Tens aí relógiozinho. Sim. Por acaso, a ideia do jogo está muito fixe. Pois as armas, conforme a gente Ok, evolui as armas, legal. apanha poderes novos. Já posso fazer um anel. Eu já apanhei um humano O que é para que eu ele ser preciso uma. fazer? Craft. O que é que eu preciso para fazer craft disto? Ah, O bom. craft tens que. Aí no menu dá para fazer o craft no Eu gosto início. é de comer ratinho. Oh, mas. Já comi mais uma rata. E só essa cena do sangue, já viste o que é que tem ali? Se queres meter o rato em cima Já do vi, já vi. Bloodpool, tem bué da cena. Depois, mais para a frente, vais conseguir apanhar tipo O jogo tem bom pessoas. aspecto, tem boas ideias, sim senhor. Consegues apanhar pessoas e. Por exemplo, queres ser um guerreiro, tens lá a pessoa presa, vais É lá. no F, né? Feed. Line. Então, já posso fazer armadura. Tem que apanhar a bué da osso. Oh, e agora, para onde é que eu vou com o sol, meu? Tens que andar na sombra. Na sombra? É. Como é que eu vejo que é a sombra? Tipo, quando o sol não estiver a mandar, estás bem. Vou pela sombra, não é? O sol se começar a bater, tu dás fé. Eu sei, faz uns grandes flashes. Queria evitar isso. Até tipo, tens uns segundos antes daquilo começar a dar dano. Não sei para onde é que é para ir. Para o portão, se calhar. Olha, mete aí para criar. Eu acho que vais precisar de pele. É Pele de hoje. animal. Vais ter que sair aí para o portão. E vais escolher o lado direito. Depois para sair. Só aqui a apanhar cenas. Então. Craft. Ah, não, dois não, ok. Não. Vais fazer duas calças? Não, porque eu fiz double click, é vícios dos jogos. Já estamos a usar? Já. Já, Aqui o Cunha. nível é. Ei, estás todo lord, olha aí. Ah, vai. Todo poderoso. Estão os animais. Equipamento sobe o nível. Oi, Não está a fiz. queimar, está a queimar, está a queimar, está a queimar. Sai Olhos aí. daí! Preciso comer um rato. Ok. Oi, está a queimar. E agora, como é que a gente vai para ali? Está a testar o gajo. Por exemplo, estás a ver aqui, eu tenho a lança, tenho Eu já este sou nível ataque aqui. 9, diz ali. É. Mas não se vê os níveis a passar, Não, não se faz é o crafting. equipamento. Quanto mais equipamento melhor tiveres, aumenta o teu nível. Ah, ok. Não Olha, tens XP. ainda queima, queima. Já É, são tem que 7? tocar, Ok, já está. ok, ok, ok. É fixe, por exemplo, vem durante o dia, está dentro do castelo. Ao início, tens de ter cuidado porque o castelo está em madeira. Tens que fazer tipo uma cena que queima ossos, que é para ter fumo. Fumo. Sim, que é para não estás dentro do castelo e não te queimar. Está engraçado. Está aqui um baú. Isso é o quê? Apanha, vê se consegues apanhar o que está aí dentro. Vai dar jeito para ti. Peles e espinhas e caralho, é isso? Apanha isso. Isto não é de Malta que montou aqui um acampamento? Isso é tipo os inimigos, é os humanos. Estás a ver aqui um castelo já de outro jogador aqui, olha. Aqui é a parede. É? Estás Então a bora ver? lá arrebentar com ele. Não dá para ver. Não dá para entrar sequer. Não. Mas é suposto mandar abaixo o castelo? É assim, se no outro servidor dá para fazer isso. Não, mas não é isso. PVP. Em termos de conceito de jogo. Já tinhas que criar tipo armas dinamites, não sei o quê, para Olha aqui, atacar. pessoal, isto é tudo o pessoal a criar, não? Estas É. paredes e Podes isso. bater à porta. Deixa-me Se alguém te entrar. puder abrir. Deixa-me entrar.
Preciso de uma sopa. Ok, interessante. Então, ok, já craft. Ok, preciso de fazer aqui uma cena. Quem apanha primeiro fica com elas. Acho que é tu apanhas, ficas com elas, acho eu. Dá feed. Deixa-me dar feed. Este é 39%. Dá feed a esse. Este lobo. Quanto mais percentagem, mais enche lá o. Aham. Acho que estás no meu colar, consegues entrar. Yeah. Convém a fechar a porta depois. É que eu fiz. Boda alta. Eu posso-me servir? Força. E seus bosses, consegues ver? Não sei se consegues ver a cena. Ah, complete a castle room. Ele assumiu. Ah, foi logo. Assumiu o teu castelo. Ah, não, foi outra coisa. Construct and interact with the castle heart. Castle heart, ok. Interagir. O que é que eu faço? Estou a consumir? Não me destruas isso. Não, mas o que é para fazer? Eu não sei. Ok, era só interagir. Já percebi. Mas o que é que se faz aqui? Expand your territory by placing borders. Ok. Como é que eu faço isso? Ah, isso agora tens que fazer noutro sítio, não pode ser aqui. Vamos arranjar aqui um sítio para fazer isso. Mas estás a ver, tudo aqui isto é para construir cenas. Não te vou roubar nada, estou só a espreitar. Vou fazer. Eu não sei se dá para roubar também. É capaz se tiver material. Não. Mas estás a ver aqui, olha. Aqui o sítio para a gente dormir. Não consigo. E para fazer as caixas. Só que é assim, eu já tenho isto, está de telhado por causa das paredes estarem em pedra, tu quando fizeres não consegues. Só a quantidade de cenas que tu já tens do teu castelo, jovem. Estás a ver aqui, eu fui apanhar um humano, meti-o aqui dentro, ele teve, era 8 horas, eu deixei ontem isto a fazer. Raiz. E agora tenho um servidor aí. O que ele faz? Anda atrás de ti? É, anda aqui dentro, se vier aqui alguém ele defende isto. Tem inventário e tudo, gajo. Anda aí, gajo. Dá para meter mais caixões e tens um exército? Já, yeah, dá para fazer mais. Não Lord. Deves dar. Não, só quando tu tiveres uma também, vês aí e aprendes tipo as que eu já tenho. Pronto, agora okay. Carregas no B. Vai aparecer aí Castle Art. Castle. Fundamentals. Castle Art, sim. Agora tens que meter aqui no meio. Isto vai-te aparecer aí uma percentagem que... Ai, não tens stone. Tens que apanhar mais madeira. Apanhei mais madeira. Madeira não. Pedra. É pedra, não é? Que diz aí. Podes destruir aqui, olha, estas paredes. Já falta-me stone. Esse já tens que chegar. E ver que percentagem é que te aparece. Isso aparece tipo uma percentagem da área que está livre à volta para construir. Já dá. Tenta meter aqui para o meio. É, tens que meter sangue aí no meio. Como é que eu faço? Não faças muito grande porque vais precisar de fazer. Como é que eu meto meter lá em sangue? Pedra. Tu não tens no inventário, não tens Blood Essence. Tenho. Então mete. Lá. Já está? Eu vou-te dar estas, eu tenho 40, olha, apanhei. Obrigado. Mete. Depois é assim, tens que matar animais e pessoal e meter aí para dentro, porque se estiver a decair o pessoal consegue tipo destruir. Fortificado por 6 horas, ok. Então e agora? Pronto, agora continuas a missão aí que dizem em cima. Ah, tens que fazer aí, ó. Três palizadas. Mas okay. Já tens que fazer as paredes. Convém fazer uma entrada. Onde é que é a tua porta de casa? É ali, então vou fazer aqui. Então, mas não dá? Não, tens que meter a entrada primeiro. Tens a ver aqueles dois ao alto juntos. Do lado esquerdo. Ah. Não tens que apanhar mais madeira para ter isso.
Fazes isso e depois metes a porta. E assim, tens que apanhar mais madeira. Eu vou apanhar também e dou-te que eu acho que consigo apanhar mais rápido que tu. Eu até acho que se calhar posso construir, como estás no mundo lá, posso ajudar a construir. Place a wooden coffin, ok. Mete no cantinho. Ok. É que tu agora vais fazer tábuas e a partir das tábuas consegues fazer depois a onde cena. Onde é que eu meto que a tábua? Onde é que eu faço tábuas? Tens que meter madeira lá para dentro. Aí. Como? Carregas no F lá no sítio. Carrega no F, no sol mil. Não consigo? Ainda tem construção. Tens que estar à beira dele. Ah, já vi. Não estava a aparecer pronto. Então, tem que meter madeira? É. Yeah. Metes madeira lá para dentro e ele vai começar a fazer tábua. Ih, é tão fixe. Mete-se ali no menu em baixo, diz input. Já meti, já meti. É que eu estou a ver com delay. Tinga. E agora, depois do isso, tu olha, carrega no B outra vez, sai fora. E vais construir... onde diz crafting, essa mesa. Simple workbench. Não tenho esperança, ainda não vieram. Onde é que saem as coisas? É na Sawmill, na Sawmill. Eu carrega lá no F. À frente diz output. Já vi, só que o gajo já fez uma tábua, o gajo mora bué, meu. Pois, por isso é que eu na minha tenho... fiz duas de cada, estás a ver? Tenho duas ao mil, tenho... para fazer os lingotes. Também tenho duas, tipo fiz duas de cada. Assim eu divido. Ei, rapaz, deixa o gajo trabalhar, vamos... enquanto isso vou buscar mais coisas. Viste ter metido isso aqui mais para o lado, espera aí. Vou meter aqui esta. É onde? Então, como é que roda isto? Ah, já vi. Metone. Está melhor assim? Assim? Fizeste duas? Fizeste outra? Fiz. Thanks. Tinha recurso. Até esta, mete aqui. Eu vou meter aqui madeira nesta. E agora? Está tipo assim. Aí a copper. Não tenho nada, mesmo, não tenho recursos. Pois, isso agora tem que ser apanhado. Planks. Ah, já, preciso de planks. Espera. Planks, isto já dá para fazer o upgrade. Agora, quando ficar de noite, vamos é matar, tentar matar bué animais e assim. Que é para meter as cenas aqui no meio. Estás a ver, isto só tem 6 horas, ao fim de 6 horas. Se alguém por acaso vier aqui... Ok, já tenho roupa melhor. Já vê se serve. A roupa depois tens que apanhar e equipá-la. Onde? Não fica automático. Já vi. Fica aí tipo no menu. Estás a ver? Já estás nível 14. Já deu. É assim que vais evoluindo. Vai que preciso fazer uma arma. Só que preciso de... É assim que vais evoluindo. Preciso de plancas. Depois o recurso ao início é preciso voar mais tempo, mas pronto, o jogo é mesmo assim, é para andar a... para andar a farmar e tal. É pô, é. Quando mais vai a ver, passa aqui agora. O jogo está tá com ideias muitas giras. Ei, tu ainda não viste a cena dos bosses, é que os bosses dão... não há muita coisa diferente. Temos que ir aos bosses, meu? Tem muita coisa mesmo. Ok. O que é que tem nestas missões? Ah, mas eu não apanhei que... o coi... Ah, pois não. Pera. Tens que... Isso aí que tens 14 aí, blá dessa, se mete já aí para o meio. É para ficar no castelo. Então... Ah, já está. Tem que ver as missões que tu tens para a gente ir fazendo. Olha, mete aí claim. Já tens. Uncover knowledge and new powers by drinking the blood of the V blood carrier. O que é isso?
temos que construir. Tu, como entraste no meio, ficaste logo. Mas temos que construir a cena que diz aqui. Onde é que é? Dominance. Onde diz Dominance, tem aí Blood Altar, estás a ver? No B? Sim, carregas no B e mete Dominance. Craft e Refinement tem um que é Dominance, estás a ver? Tens Blood Altar. Sim. Temos que construir uma cena dessa. Altam Pedra. Temos que apanhar pedra e Blood Essence. Oi, bem vai dar gás. Cuidado que esse sou da forte, estou 40. Pedra, tenho aqui lobos, vamos atacá-los. A gente não destrói as paredes sem grepa, não? Não. Vou dar feed a esse. Eu só estou me percebendo. Mas vou ter que matar alguém para dar feed. Apanha isso. Tenho aqui mais lobos para matar. Okay.